E aí, meus jovens, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos para mais um Minuto Jovem Podcast. Segunda semana já aqui em São Paulo, hein, galera? E quem eu trouxe para conversar aqui comigo hoje? Vocês conhecem, vocês mandaram mensagem, tá? Vocês estão eufóricos. Eufóricos, é certa a palavra, eufóricos? Certíssimo. Paula Carvalho, e aí. E -ei. Obrigada pelo convite. Estou feliz de estar aqui nesta manhã, acompanhada de um bom cafezinho. Hum, oh, já tomei o meu. <laughs> Um papo gostoso. Né? <laughs> é isso aí. Bom, muito obrigado por você ter topado participar aqui com a gente, né? Vamos se conhecer um pouquinho mais e trocar muita ideia boa. Antes da gente continuar aqui, esse episódio é patrocinado pelo Café Salomão, que eu vou presentear aqui a nossa convidada. Que gosta Eba, de um bom café, na é verdade? Gosto. Eu bom, sou a gormezinha do café, aquelas loucas. Café Salomão, esse aqui é o Bourbon. Chique, né? Galera, Café Salomão não tem erro. Você vai entrar em contato com eles, tá? E você vai ter acesso a um dos melhores cafés do Brasil e também do mundo, tá, pessoal? A galera é boa. São cafés especiais, tá? Eles têm uma linha excelente de cafés especiais. Lembrando que, café especial, galera, é um café com uma, to café com uma torra mais clara, né? Não é aquela torra queimada que geralmente a gente compra em supermercado, assim, né? Aquela torre mais padrão, né? Mas então esse aqui é um café especial que vai fazer você ficar como é que chama, sommelier, tem sommelier de café vai, também. Vai virar o gourmetzinho do café. Gourmetzinho <laughs> do café, exatamente. E o legal, pessoal, é, que é o seguinte: eles têm uma linha de assinatura que chama experiências e tem também algumas, alguns outros tipos de assinatura que você assina e todo mês você recebe na sua casa um café diferente, tá bom? Um tipo diferente, uma torre diferente. É muito legal. Brasil inteiro você pode ter acesso aí ao café Salomão. Tá, aí eu vou fazer um para você, pode Faz um, um para mim. Um pra Mais aqui. um, né? É eu tô tomando vários aqui, experimentando de vários sabores. Vamos lá. Eu gosto de café. Esse aqui que eu vou fazer 100% arábica. Esse aqui que eu vou fazer é o bourbon. Esse amarelinho mesmo, vamos esse lá. mesmo que eu ganhei. E o legal é que as cápsulas tem o pó, né? Que é esse que eu entreguei para ali. Tem as cápsulas também que são compatíveis com a Nespresso. Tá, então vamos lá. É A SMR de cafés, gente. É. Primeiro ele tá saindo, olha só como ele sai. Esse aqui é o expresso, 100%. Não, esse aqui é o Bourbon 100% arábica, equilibrado. Ele tem um, um, um tom meio médio, assim, mediano. Você tomou, ele é muito forte, não, Olha, eu gosto de café mais forte. No, uhum. Eu não sei dizer aí numa escala, mas é gostoso. Acho que é pro paladar do brasileiro. O sim, brasileiro sim, tá sim. acostumado com um café mais forte, eu acho. Bom, gente. Pelo menos eu aqui tô. <laughs> Olha. Olha o meu Servida, aqui. Para. Mostra pra galera aí. Vamos lá. Vamos tomar um cafezinho, Vamos lá, um cafezinho. e conversar. Vamos lá. Bem de mineiro esse podcast, hein? Esse é, esse é 100%. Cadê o patrocínio de do pão de queijo, gente? Hum. Precisa. Você tocou no ferida, tá? Porque tem a uma, tem uma teoria do pão de queijo, você já conhece? Não. O pão de queijo você faz ele em Minas. Se você cruzar a fronteira de estado, já fica piora, ruim. né? É, fica ruim. É. é, eu tenho certeza. Então aqui em São Paulo, não sei como você faria ter que pedir uma hum. licença é, divina. Um alvará? É, oh. ficar <laughs> bom aqui <laughs> também. Pelo eu menos adoro. até que a fronteira da Clep ia ter que tá bom. É verdade. A gente dá um jeito, ó. Já tem a, a dica aí. Então quer um café? O melhor café do Brasil, cara, pode estar tá na sua casa aí agora acompanha a gente aqui, já pega um cafezinho e toma aí, toma um café com a gente, tá bom? Cara, eu te vi em várias situações diferentes. E, sem querer puxar a saca, eu te acho muito boa, sabe? Obrigada. No que você faz, Eu tive em cenários assim, políticos, e até agora falando mais de relacionamentos. E inclusive ontem você participou do Roda Viva, né? Sim, pela terceira vez. E, cara, como que, você, como que você começou a fazer tanta coisa, assim? Qual que é a sua história? Bom, a minha família é toda de comunicação, assim. O meu bisavô, Paulo Machado de Carvalho que tem uma relação profunda com o futebol. Uhum. É, inclusive, o estádio aqui do Pacaembu era Paulo Machado de Carvalho por causa dele. Olha, ele é foi legal. diretor da Seleção Brasileira, era conhecido como Marechal da Vitória. Enfim, tem mil histórias. Procurem aí que eu não vou <laughs> narrar toda a história do meu bisavô, porque é muita coisa. Mas ele é, foi quem ganhou a concessão do Canal 7, que foi a TV Record. Então, teve todo esse início na televisão. E o meu avô, que é Antônio Augusto Amaral de Carvalho Tuta, foi diretor de TV na Record, toda da equipe A, que era junto com o Manuel Carlos, o Newton Travesso, fez Família Trapo, Show do Dia 7, enfim, inúmeros... Fino da Bossa, inúmeros programas super relevantes da história da televisão. Na TV Cultura e... De, na TV Cultura, eu tô louca, tô roda a na cabeça. Na TV Record ah, sim, e depois sim, sim. É, ele acabou comprando a parte dos irmãos e ficando só com a rádio pan-americana, que virou Jovem Pan. Uhum. Então, isso há muito tempo atrás. Ele acabou se desligando... Do grupo Record, que mais tarde foi vendido para os Bispos e tal, e aí ele seguiu com a Jovem Pan e só com a Jovem Pan. Uhum. Então eu meio nasci ali. Foi o meu primeiro estágio quando eu tinha 17 anos e eu nunca mais saí da Jovem Pan até agora, em janeiro de 2023, que eu me desliguei da empresa. Então passei a vida inteira lá. É, e fiz de um tudo desde conta carta pesquisa musical rádio escuta eu comecei na rádio escuta de internacionais porque eu falava falo bem inglês ah, né velha. então fazia na época gente sou velha tá na época não existia internet uhum. era a MS dos e agência de notícias que uhum. ficava imprimindo as notícias internacionais e a CNN então na rádio escuta além de ouvir outras rádios caso por exemplo alguém desse um incêndio alguma coisa assim muito pontual que a gente não tivesse pegado na ligação que fazia para todas as delegacias e tal, que isso era o dia inteiro para gerar notícia, é, tinha também a escuta da CNN, que era Sim. de notícias internacionais, era isso que eu fazia, ficava ouvindo a CNN o dia inteiro e transcrevendo o que eles estavam dizendo ali para os jornalistas darem no ar. Então comecei fazendo isso, fiz ah, eu fiz muita coisa. Eu fiz tudo, legal, tudo, tudo. Legal. Programação musical, é, produ... eu gosto muito de produção até hoje. Produção de o mesmo no morning show, todo, tudo que eu falava era eu que escrevia, era eu que pesquisava, era eu que apurava. Então eu sempre fiz muito tudo isso e ah, eu fui fazendo muita coisa, né? Muita oportunidade, né? Aquele sim, lugar, sim. tipo óbvio, é privilégio, com certeza, né? Olha a minha família, olha toda a condição de estudar, de aprender inglês, de morar fora, de tudo. De privilégio que eu tive, mas também de muita identificação e, e, e de estar muito ali, assim, sim. porque o meu avô sempre me falava isso: vai ter que ser a primeira a chegar, a última a ir embora, porque é, senão sim. ninguém vai é, botar fé em, vo em você. Aliás, ninguém vai botar fé em você, vão achar que você está aqui de favor meio que para sempre. Então, seja o melhor que você pode ser, e eu e eu tentei ser. Então, acho que nisso eu acabei aprendendo muito e tendo a oportunidade de trabalhar com profissionais fudidos, assim, né? Sim. Newton Travesso foi quem me ajudou a entender o que era uma câmera, como me portar, foi quem me indicou uma fonoaudióloga, foi quem é, me acompanhou a vida inteira. Essa semana, inclusive, eu estive com ele. É daqueles enormes prazeres da vida, né? Você pode sentar com uma pessoa que você considera que é seu amigo, que te ajudou na sua carreira inteira e que faz parte da história da televisão. Uhum. A história da isso televisão. É quando grande, é inaugurou a televisão, quando abriram a primeira câmera, sabe? Então é... é privilégio atrás de privilégio. E acho que eu sempre quis muito aproveitar todas essas, essas possibilidades de aprender. Eu sempre fui muito metida também a querer fazer. Mais coisa, então podcast. Putz, que eu já tive de podcast antes de ser vídeo, gente. Já okay. fiz de série, filme que a gente tinha na Jovem Pan, direto do sofá. Era o único podcast nativo por anos ali. E a gente, enfim, fazia. E eu tenho paixão por podcast. Sim. Esse negócio do vídeo, tudo bem, eu acho super legal. Acho que hoje precisa, até pra render, para multiplicar. Sim. Mas o que eu gosto mesmo é botar um fone e falar aqui. Cê, aí você viaja. É, né? é o que eu, eu mais, mais gosto. Minha, tá? Até agora que eu tô. Enfim, solo, podendo fazer minhas escolhas e o que eu quero fazer, a gente tem o um coração peludo sim, sim. com a Pamela, que é minha parceiraça de oito temporadas, que é um assunto que eu amo, que não é só o relacionamento, né? é a sua autoestima, é como você lida é, com as questões da vida, eu sempre tive muito interesse por isso. Por isso que eu gosto de filme, uhum. de série, Sim. de literatura, porque tem a ver com as histórias humanas. As histórias humanas é o que mais me interessa. Até no jornalismo, a, é, é, sempre a história contar aquela história, como você conta uma história e traz diversos pontos seja política, seja divertida Sim. seja profunda, é seja emocionante então acho que esse lance das histórias é o que mais pega para mim e com a Pamela tenho esse podcast agora eu tô fazendo um sozinha eu com eu mesma, falando sozinha entendeu? E não tem vídeo, é só áudio Legal. chama lista, tem um episódio só porque eu tenho uma mania de transformar a minha ansiedade em listas, uhum, é uma entendi. coisa que eu faço não sei se você faz isso. Não, já fez? Não fez. Domingo, eu eu domingo. Pra... Eu acordo muito ansiosa porque vai começar a semana e tem aquela carga, né? Desde a época de escola, começa fantástico. Você já começa a pensar, né? Ai, gente precisava estar dormindo agora. É eu preciso estar dormindo para descansar. E aí, às vezes você não consegue porque é muita coisa na cabeça. E eu comecei a fazer as listas do que eu precisava fazer durante a semana no domingo para conseguir dormir. Muito bom. Muito então bom. Esse podcast eu gravo toda segunda com as listas que eu fiz no domingo sobre as meus, minhas questões de ansiedade e, enfim, os pontos que eu paro para pensar também. O domingo também é um dia que eu faço uma análise do que aconteceu na minha semana, sabe? Tipo, coisas, prioridades da vida. Eu Sim. gosto de sempre no domingo pensar um pouco sobre momentos importantes, o que, que eu deveria estar priorizando mais para a semana que vem, o que eu preciso... Traba trabalhar melhor em mim e tal, e eu ponho tudo nessa lista. Cara, é muito entendeu? interessante. Interessante, interessante. E aí legal. no podcast é isso: a capinha é a minha lista, a lista que tá aqui no meu celular. Depois até te mostro como claro, já tá. As <laughs> notificações, sabe aquele nó que você sim. bota e dá os tiques? Sim, sim. É lá que eu gosto de fazer. Eu gosto de ticar também, para dar aquele alívio. Fiz, a fiz, a parada, fiz uhum. exato. E aí eu falo um pouquinho sobre isso, mas só áudio. E aí outro dia, eu tava gravando o primeiro episódio, até meu marido, eu, eu fiz no StreamYard a gravação, sim, sim, sim. e tem vídeo no StreamYard, e aí o meu marido é produtor musical e tal, ele falou, vou dar uma olhada, daí ele olhou e falou, mas escuta, você fez com vídeo eu falei, não, eu fiz só porque eu pensei em gravar aqui. Nem sei se eu vou gravar aqui. Você pode, enfim, pra ele me ajudar um pouco, Sim. né? Porque casa de ferreiro, espeto de pau, né? Ninguém quer Com te ajudar. Deus. O homem é de áudio <laughs> não quer me ajudar. Né, amorzinho lindo? Tá acompanhando aqui. Mas aí, eu falei, ele falou, mas você fez em vídeo. Aí ele falou, ah, não, entendi. Você tá de olho fechado. <laughs> porque eu tô assim no vídeo, gente. Viajando. E aí, não sei o quê, não sei o que lá. Enfim, mas. É isso, gente. É uma longa jornada de muita oportunidade, de muito privilégio, mas de muita vontade. Muita vontade de fazer bem feito, sabe? Muito interessante sobre o ansiolista, né? Ansiolista. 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 A gente procura celular. aí no Spotify. Cara, e não vai ter vídeo, não, tá? É só de ouvir mesmo. Uma vez eu tava. Eu tava me sentindo muito. Cara, não tem tempo para nada. Eu tava nessa. Aí eu fui conversar com o meu pastor, ele falou assim. Beleza. Anota pra mim o que você faz todo dia. Porque às vezes o que você tá passando é pânico. Você tá é, ansioso e não consegue administrar o seu tempo. Aí eu fui. Eu anotei tudo. O tanto de tempo que eu tinha livre não era brincadeira. E eu consegui organizar melhor as minhas coisas assim. Sabe fazer o pastor, lista mental. hein? Fazendo essa lista mental mesmo, sabe? De, de organizar... Eu lá, acho que é organizar dia, né? ajuda a render. Todo mundo pergunta, Ai, como que você consegue ver série, ver filme, ler livro, é, fazer post e, enfim, os seus filhos? Porque eu tenho dois Sim. filhos, né? Um de 11, um de nove e tal. E acho que muito do que eu consigo é porque eu e meu marido somos muito potentes nessa posição uhum. de, de pais. Sim. Eu não posso falar que ele me ajuda. Ele é pai. Uhum. Ele é pai. Eu não preciso tá lá para ajudar ele ele também quando ele precisa fazer uma coisa ele não precisa lá tá lá para me ajudar somos um pais autônomos legal. ele consegue ser pai sozinho e eu também consigo ser mãe sozinha quando precisa e somos juntos também em números momentos eu acho que é um puta também de um privilégio ter um cara disposto não foi sempre assim acho que por um acostumamento dele nem existe essa per... essa palavra né acostumamento mas acho que ele demorou para se posicionar como pai potente que ele é. E eu também acho que por várias coisas sociais e tudo, demorei muito para abrir esse espaço para ele e para entender que eu jamais daria conta sozinha. Entendi. Porque tem um pouco isso, né? Tá claro. em cima da mulher. Ai, você não sei o que, você é mãe, você vai no trabalho, você faz tudo, você tá linda, você faz ginástica, você Eu ainda sofro muito com carga mental. Uhum. Muito. Muito, assim. É um puta assunto sempre na minha casa. Porque a carga mental da mulher ela é inexplicável, né? Você não consegue fazer uma lista. É. Até foi um assunto no primeiro episódio do Ansiolista. Você não consegue fazer uma lista de tantas coisas que uma mulher pensa em resolver durante o dia. Isso tudo é meio uma imposição social, assim. Com certeza. Aí às vezes, alguém diz, não, mas então manda ele fazer o mercado. É que. Tá, pode fazer, vai lá, faz mercado. Mas não é só isso, porque você tá num canal tão profundo de guardar a marca da pasta de dente que o bonito de nove anos quer. Uhum. E o shampoozinho, que eu não sei. Sabe assim? É, é muito subjetivo Sim. e é muito acumuladora é muito emocional. É muito difícil de explicar e dividir essa carga. Mas acho que a gente tem que estar tá todo dia. Eu tenho todo dia, entendeu? É, eu, mas dos eu... filhos eu tive que entender que tipo não ele não faz do mesmo jeito que você ele vai fazer do jeito dele e você deixa ele fazer para de reclamar deixa ele fazer ah não tomou banho puxa vida só lamento não nem não tem nada a ver é ele Entendi. que tá ele tá lá tá todo mundo vivo uhum. entendeu Sim. tá tudo certo ele mesmo depois foi entendendo. Não, vai tomar banho. Não, vamos botar a mesa aqui bonitinho para todo mundo comer. Sim. Vamos organizar o nosso rolê. Nós três, ele. São dois meninos. <laughs> e, e o pai. Vamos organizar aqui nós três. Uhum. E deu conta total. Legal. Mas eu tive que também deixar, né? Parar de monitorar esse rolê mesmo. Tipo, não vai ligar para saber onde está a cueca, fica sem cueca. Eu não vou ser acessada e, e é isso aí. Vai dar certo e, e dá, dá certo. Vai certo, sim. Dá. Sim. Então é todo um trabalho. Mas eu acho que isso ajuda a ter tempo é... e a organização ajuda a ter tempo. Eu, eu sempre fui. Eu vi o Danilo Gentil falando isso recentemente, e eu acho que no Podipassa, se não me engano. Ele falou assim: Sua casa é arrumada? Ele falou assim: Não, minha casa é uma bagunça ainda, porque sua cabeça tá em ordem. A minha casa é impecável. Mas a minha cabeça é, é, é muito bagunçada. E eu tô morando sozinho agora. Eu nunca morei sozinho na minha vida. Tem um mês que eu moro sozinho. Vai ser aprendizado, hein, menino? Pois é. Tá preparado? Tô preparado. Mas, Já e tá eu fazer a... café. Ah, café eu sei fazer. <laughs> Mas olha que interessante. Eu comecei a, a, a observar a minha mãe. Eu falei: a minha mãe é minha noiva, a Sarah. Um beijo, amor. Tá me assistindo. O tanto de coisa que a minha mãe faz. Você começa a valorizar, né? É, eu Você nem quer que ela um faça companheiro... mais. Você não tá meio mal? Eu sempre fui muito eu companheiro da minha mãe. Eu falo, vocês vão ficar constrangidos de saber um dia o tanto que a gente faz por vocês aqui nessa casa. Eu sempre fui muito companheiro da minha mãe. E eu comecei a ver, cara, minha mãe sempre. Ela, tem, tem eu e a minha irmã, né? Novinha, tem oito anos. Não, dez anos. Desculpa, Ju, perdão. <laughs> ela acorda muito cedo, resolve tudo, trabalha fora, dá conta de casa meu pai também trabalha muito o dia inteiro ele quase não para em casa, coitado e ela sempre tá bem sempre tá bem, eu falei, cara minha mãe é guerreira e a Sarah, minha noiva, da mesma forma faz muita coisa, lida além das coisas físicas do emocional, do dia a dia das cargas e tal e, e eu eu consigo lidar com muita coisa mas eu, eu me identifiquei muito com por exemplo, o almoço Cara, se eu ficar com preguiça, eu tiver sozinho, eu não vou fazer, eu vou comer um pão com manteiga. Eu não tenho essa preocupação de de fazer. Ah, meu amor, você Entende? vai ter. Daqui a pouco você faz um exame o colesterol, os triglicérides <laughs> bate aí, vida. você começa bem a comer uma salada. Eu acho que também tem isso, entendeu? Sim, Quando é a água bate na bunda, todo mundo se mexe. É verdade. E esse lugar de eu acho muito perigoso falar isso, sabe? Ah, minha mãe, super guerreira. Cara, sua mãe deve sofrer para um caralho. Certeza, mas é que ela não tá abrindo certeza. isso pra você. E tudo bem, porque cada um lida com as coisas de um jeito. Eu acho que eu quero. Claro que meus filhos me admirem, mas me admirem é, também na minha fraqueza. Caralho, Agora, por exemplo, caralho. foi um lugar que eu, eu pedi demissão, eu fui embora, eu não, uhum. eu não tô mais lá na Jovem Pan e uhum. eu tô sofrendo pra caralho, porque eu passei a vida inteira lá, gente. Sim, é, tipo. Sim uma coisa louca de lidar fora que tem laço familiar tem um monte de coisa envolvida então foi muito louco porque aí os meus filhos me viram num outro lugar porque antes eu nem tava de manhã na minha casa eu saía às seis e voltava às seis uhum. da tarde às vezes Sim. voltava quando eles voltavam da escola eu nunca tinha participado da dinâmica de manhã da minha casa oi bom dia vamos para escola nunca Mas era agora, meu marido só agora mudou tudo. Então, aí eles começaram a me ver também num lugar de um dia eu tá triste. Sim. Então, eu faço análise, agora todo mundo faz virtual, né? Porque é. Tem câmera, você não precisa ir lá num lugar. Ah. E aí eu faço lá no meu quarto. E aí eu choro toda vez. Eu <laughs> não sei se vocês choram na análise, eu choro toda vez. Às vezes eu acho que eu estou super bem, no final já estou chorando. E aí eu saio, né? Tipo, oh! <laughs> e, e no primeiro dia que eu saí assim, e com aquela cara de choro. Meu filho abriu um olho dessa mãe e falou: Mãe, o que está que acontecendo? Você está muito triste. Eu falei: Eu estou muito triste. Mas vai melhorar. Sabe por quê? Porque eu estou falando sobre isso, eu estou buscando ajuda. Você está me ajudando, o papai está me ajudando. Eu estou me ajudando, estou fazendo análise para isso. Estou conversando com uma pessoa nananã, e eu vou ficar bem. Hoje eu não estou bem. Porque eu não quero que meu filho ache que eu sou. De ferro, né? Porque eu não sou. Com certeza. E nem ele tem que ser. Sim, sim. E ninguém é, entendeu? Então, assim, eu acho que a jogar umas realidades. A criança dá conta. Óbvio, não vai trazer um problema para a criança resolver, sim, entendeu? Sim. Tipo, o fato de eu não estar tá empregada não tem nada a ver com ele. É, não tem nada a ver. De eu não estar tá formalmente, né? Porque eu estou fazendo um monte de coisa, estou buscando novas formas de trabalhar. Né, de buscar, é patrocínio. Hoje em dia mudou muito Sim. isso, né? O emprego formal já é diferente. Então, assim, não é uma responsabilidade dele, não é passar esse problema nesse lugar, mas de dizer: eu, eu não estou numa fase super legal, estou sensível, Sim. tá difícil para mim, estou lidando com o problema, assim como você também lida. Sim, e eu tô claro. falando com você, pode falar comigo também. Eu tô buscando ajuda, se eu busco ajuda, você também pode, claro. sabe? É muito legal. E, e eu comecei a, a, a reparar e a analisar quantas vezes eu, a, ela. Não expressou o que ela sentia para não se mostrar, talvez, vulnerável, para não deixar a peteca cair. E eu comecei a conversar mais com ela. Falei assim: mãe, tô aqui, conta comigo e tal. E ter esse, esse lugar que às vezes é uma um medo, uma insegurança de, de mostrar uma fragilidade ali e não sei. Às não vezes sei é o que até passa, falta né? de tempo, posso é, falar? Ah, é verdade, é verdade. Sua mãe lidando com tanta coisa, é. vai falar: ah, gente, agora eu vou parar para falar pro <laughs> menino que eu tô com problema. Nem é verdade, vou, entendeu? É vamos, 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 vamos. Só que às vezes a gente não aguenta, a longo prazo, eu acho. Eu acho que tudo a longo prazo que a gente. Sabe, nadar contra a corrente? Sim. Por um bom tempo você consegue, você vai. Mas chega uma hora que passa por cima de você, sabe? Eu não gosto de chegar nessa hora. Gosto de pôr boiando, antes, sabe? <laughs> Se Entendi, der. é verdade. Porque aí a gente flipa, né? Aí a gente acaba metendo pé pelas mãos em várias situações da vida. Acho que a gente tem que ter um alarminho. Pra entender os nossos limites e não é fácil, às vezes a gente realmente perde a mão e tal, mas eu acho que esse lugar de você ser real, isso é muito valioso. Isso é muito legal. Em aprendizado Ab... e tudo, abrir a comunicação eu acho que é muito Total. importante né? aprender a conversar. É e... que nem quando está trabalhando, Sim. alguém fala que nem você falou para mim aqui. Você leu tal tá, livro? Não, não precisa falar que leu, gente. <laughs> não li e tipo, me conta. Legal, eu tenho uma lista aqui de várias coisas que às vezes a pessoa tá me falando. Eu não conheço uhum. e aí eu anoto. Se depois eu quiser, tiver a oportunidade, eu Sim. vou me aprofundar naquilo. Se eu achei legal, é muito chato também esse mundo agora da internet. Até outro dia eu pus um meme que aqui. É Deixei de ser especialista em submarino e agora sou especialista em Rússia. Uhum. Gente, todo mundo sabe de tudo, pois é. é. E ninguém sabe de nada no final, Isso. né? Uhum. Porque... É. Putz, cada coisa que aparece de teoria, de achismos e tal, e às vezes a gente como tá na mídia e enfim, tem que ficar opinando sobre cada coisa, eu acho às vezes um pouco absurdo. Sim. Eu acho que o especialista, o estudioso, ele é um personagem muito importante para estar uhum. tá no microfone, para vari... eu posso falar sobre a minha vida, vivências, é. o que eu acho, tão lugar do achismo assim, agora quem falar, ah, a crítica, de, eu não sou crítica de nada, gente. Eu não estudei cinema, eu não, eu não sou. Eu, eu gosto, sou consumidora voraz, me emociono. Eu entendo que eu sou uma boa pessoa para dar dica para pessoa comum. Agora, uma análise profunda e minuciosa, aí você está falando com um crítico de cinema. Sim. É uma outra pessoa, entendeu? É o que lá no UOL. É. É um, não sou eu, eu não sou essa pessoa. Eu sou uma comunicadora que consome vorazmente esse conteúdo e comunica de uma forma engraçada, de uma forma que cria uma conexão. E qual, qual série você... Qual que é o seu top 1? Você tem um top 1 de série, assim? Ah, todo mundo me pergunta isso. E eu tem, sempre falo é. as mesmas, obviamente. É, eu já falei, Sex and the City, Sex pra City, mim, é emblemática. Uh -huh. Porque foi a primeira série que eu fiquei muito apegada, assim, eu já era jovenzinha, eu me identificava com Aquelas histórias, eu sempre gostei muito de moda, então tinha aquele ingrediente moda que eu gostava bastante. É Nova York, essa cidade, de magia. Então tinha toda essa venda, meio coisa que eu gostava muito, mas eu achava muito legal que eram protagonistas femininas. Hoje fala-se muito da falta, falta de diversidade, né? dessas mulheres todas magras, estereotipadas. É verdade, de fato, a gente foi impactado por isso, né? Por. Loiras, magras e tal, 30 e poucos anos ricas em Nova York. Era isso que tinha na época e eu gostei muito de curtir aquilo. Sim. Também eu acho que pode ter vários tipos de série, desde as mais diversas que hoje tem. Ainda bem que tem, ainda bem que pensam nisso, ainda bem que tem muito mais protagonismo feminino. Hoje Sim. tem muita série com protagonista feminina, que não é só sobre romance, moda, na né? Eternidade. Tem intrigas, tem amizade, tem crimes, tem investigações, tem investigadoras grávidas, tem todo tipo de coisa hoje. Que bom, ainda bem. Na época não tinha, aquilo já era disruptivo. Sim. Falar sobre sexualidade, mostrar um vibrador, ter uma personagem bissexual, aquilo pra época. É que agora assistindo o pessoal fala: ai nossa, que coisa. Mas, Mas a, era na época era, era super disruptivo é. Sim. e é uma série que eu amava que eu acho que tinha muito também do escrever, do escrito, né? Ela sempre começava escrevendo uma crônica. Era baseada em crônicas, então eu gostava muito disso. É, eu também amo Anos Incríveis. Anos Incríveis? É, passava na cultura. É a história de um menininho que tem uns 12 anos, o Kevin Arnold, que, na verdade... Tem a vida dele, óbvio, na escola ele tem o um melhor amigo, que é o Paul, ele tem uma menina que ele se apaixona, que é a Winnie Cooper, tem um uhum. monte de coisa que acontece ali. Ele vai crescendo, tem a irmã e tal, mas o que é legal é que essa série, ela permeia a história americana, de certa forma, assim, a revolução cultural uhum. nos Estados Unidos. Então, tem uma conotação histórica e aquela coming of age, né, que acompanha o crescimento do garoto, as vivências na escola, é, e, nossa, tem uma trilha sonora maravilhosa, eu acho que não tá em nenhum streaming, muita gente já me falou que eu em DVD, mas parece que tem no YouTube, não sei, aí vocês procurem aí, <laughs> eu sei que a Disney fez uma releitura de Anos Incríveis com uma família negra uhum. e eu gostei muito achei super bonitinho, achei super legal, é, traz outros pontos traz o Black Panthers. traz outras abordagens ali eu gostei bastante, achei bem fofinha assim, a série também mas na época que eu via nos Incríveis, você via que era uma coisa próxima, assim, infantilizada, mas que tinha ali um ingrediente a mais ali. E eu acho que tinha mesmo. É, uma que eu também gosto muito, que para mim inaugurou a Netflix, é House of Cards. House of Cards, legal. É. Eu, não, eu ainda não assisti. House of ainda Cards é assisti. genial, assim. Depois estragou um pouco, teve toda a história do protagonista lá envolvido em assédio sexual, eles tiraram o cara da série e aí acabou que. Desandu. O último, a última temporada, eles conseguiram resolver, mas, né, Frank Underwood era o cara, e aí, tipo, não tinha mais o cara, era o grande vilão do negócio, era para quem você odiava e torcia ao mesmo tempo, e acabou que tiveram que resolver sem ele. E acho que atualmente Succession, é a série que eu... Succession, tem que falar? Cara. Enfim, Succession, gente, <laughs> sucessão. É, a série tá lá na HBO, eu adoro uma série de pessoas horrorosas em que você escolhe seu malvado favorito Legal. e com um roteiro muito foda muito rápido muito sagaz e é uma série que eu gosto desde a primeira temporada e a te primeira temporada é ruim <laughs> superem a primeira temporada porque no hospital é mais parado e tal mas ela é essencial para você entender a dinâmica dessa família uhum. Uma história de sucessão, né? É tipo Breaking Bad. Muita gente fala que não consegue assistir o primeiro episódio, porque é muito mais lento e tudo mais. Mas eu fui pego por Breaking Bad. E eu, é o meu top 1. Se eu tivesse, você vai assistir Breaking, uma série pro resto da vida. Ah, não. Eu não quero assistir nenhuma pro resto da vida, gente. Eu quero ir trocando. <laughs> e... audição, é isso aí. É isso, né? Eu acho legal de Breaking Bad é que ela acaba. Eu não consigo entender, não consigo... A série vai prolongando muito. Eu gosto quando ela é, acaba desgasta, legal, né? sabe? Eu desgasta. acho que acabou bem na quinta temporada ali. É, você também. Eles acho que meio que terminaram. Já até cedeu assim muito, porque, pô, no primeiro ó, temporada o homem tá pra empacotar, entendeu? Tipo, ali já era para ter uma sucessão já não tem. Aí eles conseguem prolongar e dá tudo certo. Quer dizer, não sei. Depende. Depende. <laughs> depende o final será? polêmico. Tem gente que gostou, gente que não gostou. Eu achei que tá dentro do esperado, assim. Você não vamos Lúcifer. dar spoiler. Eu vi pouco de Lucifer. É, eu acho que Lucifer, como várias séries que às vezes eu gosto, às vezes não, são séries mais canal aberto. Não entendam mal. Eu adoro o canal aberto. Uhum. Tipo, Decisions, eu acho que é uma série meio canal aberto. Entendi. Eu amo. Choro toda vez. Vi até o final. Mas uhum. é uma série você entendeu o que eu tô querendo dizer? É uma leitura que eu faço que é meio subjetiva. É uma, tem a ver com cuidado de imagem, se bem que Decisas tem muito cuidado de imagem, é. é mais por questão de linguagem de Decisas, hum. que eu acho que é mais canal aberto. Mas Lucifer é aquela coisa mais rápida, mais, sabe? TV. Sim, é, com certeza. Um, o total. roteiro que meio se repete a cada episódio, dá um problema, quase resolve, não resolve. Tipo, assim, é, é, Dr. É, é, House, realmente. sabe? Eu Sim. amo Dr. House. Mas é uma série de TV. Sim. Que ela se propõe a você entender um episódio sozinho, mesmo se você não acompanha. Ela tem aquele roteiro meio. Ah, vem um puta problema, ele quase descobre, ele não descobre e aí ele descobre. Isso. Ou a pessoa empacota. Mas eu... assim, tem essa dinâmica sempre. Eu acho que Lucifer tá um pouquinho nessa categoria. Exatamente. E Luc... aí me cansa um pouco esse tipo de série. Luz não sei. Até a terceira temporada é nessa. Tem aquela ainda. Ah, é o diabo, não é o diabo. Aquela de descobrir Mas ele é belíssimo. Isso é eu posso trazer bem. aqui. então Tom Ellis é um, o cara. E Dr. House. Dr. House. Dr House. House MD. Tem um. Depois que vai passando ali terceira, quarta temporada, ele sempre descobre os, os, os casos do mesmo jeito. Ele olha assim, tá no bem. final do episódio. Aí você já sabe: putz, ele teve uma sacada muito aleatória do nada ali ele descobre o, o caso da pessoa, né? E, e sempre vai aumentando o nível de dificuldade dele, né? Um dia ele tem que fazer o, o cara voltar a andar e vai... Eu adoro fica... o Dr. House porque ele é irritantemente chato. Exatamente. Eu gosto de uma pessoa chata na série, que tem um probleminha, né? Ele Mas, é legal, vamos... eu adoro ele. Eu tenho eu que me apaixonar por alguém. Em toda série que eu assisto, eu tenho que me apaixonar por alguma pessoa que tá lá. Um vilão, uma mulher que é belíssima. Tipo sim, assim, sim. The Idol tá todo mundo falando super mal, odiando. Eu também não tô gostando. Acho que falta alguma coisa ali e a, e a série já vai acabar. Tipo, nem vamos saber sobre o que que era, mas ok. Mas, por exemplo, eu acho que a, a personagem principal, a Josh lá, que é a filha do Johnny Depp, sei lá. Não é a filha do Johnny Depp, é a menina? Lily Depp. Nossa, acho aquela menina um escândalo. De interpretação... Tudo bem, ela tá pelada o tempo inteiro, ué. Entendi. Mas belíssima. <laughs> tipo assim, gente, as roupas, essa Entendi. produção meio star, meio Britney, meio coisa, meio um sofrimento também, porque tem uma questão de abuso muito sério ali. Uhum. Assistam. Que eu acho que se aquilo fosse mais explorado, esse sofrimento da estrela que todo mundo ama, que era a estrela Disney, vai, digamos assim, uhum. e se transforma numa artista que quer. Ser uma bad girl, digamos assim Acho que teria um puta lugar ali Mas não sei, eu achei que a série realmente Esquisita Mas ela Tá um show Acabou que até ofuscou esse puta trabalho da menina E eu me apaixonei por ela Pelo The Weeknd, não, acho que podiam ter tirado série. Mas ela <laughs> Ela é um espetáculo E toda a série eu sou assim Doctor House é o próprio Sim. É ele maravilhoso, irritantemente horroroso, a gente gosta se o Session você se apaixona cada temporada por um que você mais odeia, entendeu é o reverso. Tem um episódio do House que ele ele dá uma bengalada no, no paciente para ele, ele bate aí a pessoa, não, por que você bateu no paciente e tudo mais aí ele não espera aí por causa do, da, da bengalada ele descobre o que, que o cara tem, eu acho isso legal, essa não, é muito. Dele, né? ele, é, ele é muito odioso, maravilhoso, assim. <laughs> e tipo, e ele tem problemas, né? Eles vão explorando aos poucos sim. as dores que ele tem. a desam, tem várias coisas ali também. É que é por isso que House é uma série de TV boa, porque uhum, além do episódio repetitivo e sacal, tem uma subtrama sutil para quem acompanha todos os episódios dele. dele. É, para você entender essa jornada. É, mais ampla. Que era a grande arte antes das séries de TV, né? Que é isso. É o episódio que você entende sozinho e a subtrama. Aí você tem The Sopranos, que não. Aí é igual um filme. Tá, tá, tá. Você tem que ver tudo pra. Por isso que falam que The Sopranos é um marco na história da televisão. Porque instaurou a época em que, não, meu amor, não vai conseguir ver ao Você tem que conhecer, tem porque que senão você não vai entender porra nenhuma. Que é a lógica da nossa. Velha e boa novela. Sim, tem que ver tudo, é verdade. <laughs> Mas a nossa novela, eu tô numa fase meio sem paciência, assim, porque demora muito, né, pra acontecer as coisas. Pantanal, primeira fase, amei. Segunda fase já tava desesperada. Gente, leva a Juma, sei lá, faz alguma coisa. Porque toda vez que você assiste, tá a mesma coisa, né? Não sai muito do lugar. E não é uma reclamação aqui, não, tá? Acho novela um, uma, um ouro da TV brasileira, uma coisa maravilhosa. Mas quando você começa a ver outras coisas. Você fica com dificuldade depois de lidar com o ritmo da novela. Sim. Por exemplo, sim. agora tem uma série na Globoplay que tá bombada, é Os Outros. Co Os Outros? É super pesada, é maravilhosa. Adriana Esteves, Eduardo Streblis, te odeio. Não sei se vou conseguir te ver mais na vida. <laughs> que horror esse personagem seu. Faz um miliciano uma coisa horrorosa. Rica Moraes, é, Milêm Cortaz, é um elencão, assim, encho, é, não é milhares de pessoas Sim. igual a novela, né? Porque novela Entendi. também tem isso: 300 mil pessoas, você já não sabe pra quem você quer, você vê cinco minutos a pessoa que você gosta. Série já é mais daquelas pessoas, Sim. você fica São mais engajado. É. Os outros é assim. Começa com uma treta de condomínio, gente, mas vocês não têm ideia pra onde vai. Vai longe demais o negócio. Os eu, é. Legal, muito boa. Já renovaram pra segunda temporada. Muito bom. E putão. Aí ah, é ritmo de série, sabe? Tem ainda características bem brasileiras ali, mas é. As coisas vão, pá, pá, aconteceu, tá, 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 um monte de coisa, terminou. Pra... Uh Sim. meu Deus, sabe? Tem impacto. Gostei bastante, vai ter segunda temporada e grandes confusões assim mas é pesado hein gente não é coisa para ver criança não é coisa leve briguinha de condomínio tranquila é pauleira, pauleira. não é horror é o horror assim é o, é o pior do que as pessoas podem se transformar sobre identificar com personagem eu sou desse também eu pego um personagem para esse é o, eu tive dificuldade com Black Mirror por isso porque, Porque troca, né? É, Porque cada, um cada episódio é um. é um. Apesar de ser uma série... Comecei agora, tô na, na segunda temporada, se eu não me engano. já vi... Tá na ótima temporada. Daqui a pouco, péssima temporada. E essa última, achei boa temporada. Eu vi, eu, eu vi errado. Eu vi a última <laughs> primeiro também. Então, já vi ela toda, já. Não, eu achei mas muito então legal, tudo bem. Sabe? Não, A última foi boa. A penúltima, achei ruim. Eu não sei falar, assim, quais episódios sim, sim. pra te nomear, mas eu achei que... A penúltima temporada de Black Mirror, eu lembro de ter. É que assim, eu lembro de ter, né, gente? É isso, aí fica vendo um monte de coisa. É, Se eu não, não tiver minha anotação da época aqui, eu não tenho tão fresco, mas. Eu lembro de ter falado, nossa, gente, perderam a mão. Pff, tá tão legal, sabe? Só que eu achei que essa última temporada que tá agora na Netflix deu uma recuperada, porque. Black Mirror sempre foi meio cruel, assim, Sim, né? Porque totalmente. além dessa questão tecnológica que todo mundo fala de projeção de futuro, eu acho que tudo que é de ficção científica é bom quando fala com o que há de mais humano dentro da gente. Sim. E, e o meu filme preferido da vida é ET, o extraterrestre. ET. Já falei isso várias vezes também. Por quê? Porque não é sobre um extraterrestre. É sobre a nossa capacidade humana de se conectar e ter empatia. Com o que pode haver de mais diferente. Isso, isso é uma potência humana. Sim, é verdade. Faz todo sentido. Ninguém conhece um, um ET. Uhum. Quer dizer, não sei, talvez é. você conheça. Eu não conheci até hoje. Mas eu sinto que é muito humano você desenvolver uma empatia por qualquer ser que precise de ajuda. Isso é muito humano. E a característica mais maravilhosa do ser humano. Se colocar no lugar do outro e ter essa empatia. Tem um vídeo de, de robôs que em formas de animais mesmo, eles têm ele tem quatro patas e tudo mais, carregando um peso, eles estão testando assim, aí eles empurram o robô para um lado, ele vai assim, parece que está sofrendo, é um robô, você vendo o vídeo você fica nossa, o bicho está sofrendo ali não, e realmente cara a gente tem a, a gente tem essa potência essa de ter empatia e é uma característica que eu acho muito incrível, principalmente para quem trabalha com comunicação porque comunicação é emoção. Sim. Muita gente acha que é informação. Eu acho que é emo emoção. emoção. Porque eu posso te contar uma história e você não se apegar. Uhum. Eu acho que a, a história que emociona, ela sempre ensina mais. Sempre. Com se certeza. eu te contar. Por exemplo, você. Eu imagino que seja contra o aborto. Eu, eu não sou. Eu nunca faria eu vinha a descobrir na minha vida. Mas Entendi. eu não acho que como política pública seria uma. Deve é o ideal. Ver, e se eu te contar o meu motivo, eu, eu aposto que você vai respeitar. Se eu contar é. a minha história com detalhes aqui com você a respeito disso, uhum. você vai falar. Eu respeito a sua opinião. Claro. Com você, não, você não vai falar, ah, não, só a favor aí, agora sim. Porque nem eu acho que eu faria na minha vida. Eu sempre achei que eu faria, tá? Entendi. Sempre achei tinha certeza absoluta. Quando eu fiquei grávida, tudo mudou. Tudo mudou na minha cabeça. Mas eu e outras pessoas estão. Sim. O que eu acho é que sempre que a gente traz histórias, personagens, vivências e você emociona, você comunica melhor e você sensibiliza. Então, a ficção científica, quando ela se propõe a falar com o que há de mais humano e os bons caras de ficção, Felipe K. Dick e até os atuais, você falou que você assistiu a chegada. Sim. Que é sobre chegada de essa terrestre na Terra. É, quem consegue falar com o que há de mais humano ali faz um puta filme e fala sobre a gente e Black Mirror retomou um pouco isso e num lugar brutal né por exemplo exposição de celebridade sim. por exemplo é... ah esse negócio de seita tem um episódio sim, ali que sim. tem ali um momento meio seita né meio é, de falta de empatia sim. de razão é... tem... o gente o primeiro episódio é genial o primeiro da sexta Johnny Zoffel é sim sim sim, sim. É, muito, é, bom perfeito, esse, é muito bom esse, muito bom. Enfim, é são vários questionamentos. Marido. É que é chato ficar falando o assunto, porque sim, vai sim. estragar. Porque é. muito do Black Mirror que é legal, é que você tá um pouco no escuro do que acontece. Você meio abre a cena é. e tipo, sei lá, que ano eu tô, não dá para entender o ano que tá, porque às vezes os objetos de cena te enganam, você acha que você tá no passado, mas na verdade é um futuro que... Tem a textura de passado, Sim. mas na verdade você tá futuro. Então é legal você chegar bem. Nossa, nem sei. o que, que tá acontecendo aqui, né? Não é legal, é, é legal chegar assim, ninguém te brifar. Então não vou brifar ninguém não. Vocês vão lá assistir. Mas é, o episódio que eu mais gosto de Black Mirror de todas as temporadas, eu acho que é The History of, of Yourself, uma coisa assim que chama, que é sobre o grão. Vocês vão assistindo tudo lá, quando vocês conhecerem o grão. Vocês me mandam mensagem. Vai lá no meu Instagram é e posta. Escolhe um emoji bem. Nada a ver, que eu nunca vou entender. Tipo um cacho de uva. Jamais vou entender, mas vou saber que você assistiu o grão. <laughs> Vai lá no meu Instagram em qualquer foto. Eu amo fazer isso nos podcasts, que aí o pessoal começa a chegar lá e postar esses emojis. Vai Posso... ser o cachinho de uva, hein, dessa vez. Cachinho Vai no meu Instagram, posta um cachinho de uva, que eu vou saber que você tá acompanhando aqui. Isso aí. E. Nossa, esse pra mim. É um puta negócio que é sobre futuro. Sim. Nem sei se isso vai existir ou não, mas que envolve cada questão ética de relação de trabalho, de relação de relacionamento, sim, de relação com você mesma. Então, eu acho que essa série é genial. Eu gostei muito dessa temporada nova. Teve gente que não gostou, né? Eu vi os dois primeiros, aí eu descobri que eu tava na sexta. o do documentário. Do documentário. Muito sim, bom. Que é o primeiro que você mencionou agora, né? Tem o, o Johnny's Offal. Esse mesmo, esse mesmo. Esse é maravilhoso, sim. é o primeiro. Acho que o segundo é do documentário na, na cidade natal de um menino que vai com a namorada. Sim, sim, sim. Maravilhoso. Sim, sim, sim. Depois eu não vou contar nada, vai. Vem ali vocês. Vocês têm que ver rapidinho. Não precisa ver na ordem. Pode ver como que é quiser, Black Mirror. É, porque isso é bom, porque dá uma. Tem gente que não gosta de se sentir presa em maratona. Muita gente me escreve e fala, ai, gente, coisa rápida, vai, porque eu não quero ficar lá vendo cinco coisas cinco temporadas de 20 episódios. Tem gente que gosta de isso, que seja Sim. longa. Quero ver sem parar. Quero Grey passar Anatomy. três dias né, assistindo. Aí tem que ser outra série. Bradanat porque... me vai umas duas vidas, aí você termina. Ah, eu desisti, <laughs> né? Tem série muito que eu desisto. É, Walking Dead. Meu marido ficou vendo. Na terceira, até a terceira achei bem boa. Depois, ai, gente, tudo bem. Acabou o mundo, gente, acaba logo né? Tem que ou acabar morre todo hora. mundo, eu, eu acho, fica só os zumbis, ou sei lá. Resolve. Uma série legal, La Casa de Papel, quando mataram o... Será que eu vou Ai, dar spoiler? Ai, vai ser spoiler. Ai, gente, não vou dar spoiler, não. Mataram um personagem no, no começo lá e, cara, ficamos órfãos daquele personagem e ponto final, não vai voltar. Isso eu acho legal, sabe? Eu acho... É. que gera essa. essa, essa Eu acho lá, que essa... muito em Game of Thrones começou a ter. Essa, pra mim, foi em Game of Thrones. Não sei se vocês me corrijam se tiver outra série que vocês passaram por isso, mas depois daquele casamento vermelho uhum. que morre, sei lá, 70% das pessoas se conhecem na ah, série. E é pom, você é fala, meu, fudeu. Não, agora, no mundo das séries, tudo é possível. Porque Sim. assim. Morreu todo mundo que eu conhecia. O que, que vai acontecer agora? É a Dragonbolização da série. É, e aí, meu, ó, Dragon Ball, Z, <laughs> talvez aí tenha aí já feito isso eu não tava sabendo, mas o que eu tô querendo dizer é que sim, depois disso, tudo é possível. Sim. E é legal tudo ser possível. Porque deu uma refrescada lá na série, né? Chegou um pessoalzinho novo aí pra gente gostar. E sempre tem. Sim. Mas mexeu com as estruturas, né? Mudou completamente. Mudou tá, né? com putz, ó, agora não vai achando que é lugar garantido que pode morrer. E o te, tem, tem isso, né? Tem os dois, os dois ambientes. Tem um que todo mundo vai e volta toda hora, né? O Dragon Ball é o caso. Eu sou apaixonado com Dragon Ball. Os meus filhos gostam muito dessas coisas. É anime, né? Que fala, se eu filar errado, hein? Cuidado o, que, o que eu apanho Ball... em casa. É One Piece agora, One que é o um negócio. É legal, legal. Que vai ter Meu... o live action, né? Eu tô tem, me tem preparando. É, eu não consegui. É muito grande. Eu não Mas consegui é assistir, desculpa, Brasil. Os meus filhos estão assistindo <laughs> por mim. E eles adoram, acham super divertido. O Dragon Ball, ele, você. Ele não precisa, ninguém morre no Dragon Ball. Morre volta, tem as esferas. Eles colocaram uma resposta que são as esferas do dragão, que aí se recupera todo mundo toda hora. Tipo um jogo, né? Porque leitura é de, luta, de videogame. É... A graça do Dragon Ball é a luta. É só isso. Naruto, que eu não fui muito de assistir. Eu assisti tem mais um pouco emoção, de Naruto, é? gente. Tem mais background. Naruto é meio rebelde, disso, né? Então. Eu fiquei meio assustadinha. Existe com o a perda lá. Então tem essas diferenças né, de, de identificação mesmo, de, de personagem. Eu acho morte. muito legal de anime, assim, o desenho. Eu acho Sim, a acho arte, legal. aqueles desenhos do Estúdio Ghibli, uhum. aí eu sou louca. Pônio, Viagem de Chiriro, eu acho. Gente, eu acho aquilo. Totoro, é só emoção. Eu adoro Pixar, Dreamworks, Sim. tudo, mas eu acho que Estúdio Ghibli é outro lugar para as crianças porque é totalmente diferente. O que. Primeiro desenho eu acho um show, acho aquilo lindo, a trilha sonora, acho a viajeira do rolê. É viagem de rir, meu Deus do céu. É muito louco. Acontece cada coisa, cada Deus do vida. E eu acho que é muito subjetivo, assim, a interpretação. Acho que a criança assiste várias vezes e cada hora, dependendo da idade, ela vai pegando uma coisa, uma nuance e tal. E são os que eu mais gosto. Esses eu assisto com as Sim. crianças. Acho que tem aquele, não sei o que, de entrega aqui, que é da bruxinha, que é uma graça. Que aí te pega, esses te pegam muito, uhum. mas por essa história também do desenho é que nem esse a, a, o homem aranha novo de animação -verso. gente eu chorei no cinema tudo bem que eu gosto do homem aranha gente eu sou apegada no homem aranha eu não gosto Sim. muito de vários heróis eu acho essa história de herói legal mas eu não não vou me aprofundar Sim. sabe assim não chego nesse lugar de me aprofundar nisso e tal homem eu acho é que o guardião da guardiões da galáxia é muito bom você viu o último? Muito agora? bom, não vi. Tá vendo? Zero urgência. Uma hora eu vou ver. Acho bom porque acho bem humorado. Acho a trilha sonora maravilhosa. E acho que, meu, é, é divertido. É, é um clássico, filme né? de cinema, assim, sim, de ver sim. com pipoca, levar a família e tal. Então, gosto. Wolverine, gosto por apego emocional, porque lia Wolverine quando era pequena, Gibi. X-Men, em Sim. especial, é alguma coisa que eu li quando era pequena, revistinha. Então, não assim, obcecadamente, mas comprava toda semana, lia, então fiquei um pouco apegada, acho que tem um negócio legal ali. Mas. Não sou obcecada. Agora, o Homem-Aranha, eu acho um herói super legal. Porque ele é meio da vizinhança, sabe? Ele é meio inseguro. Então, tipo, eu acho que ele tem, tem, que tem questões legais, é. Ele não é, <laughs> tipo, Superman, Ai, não sei o quê, Kriptonita. Não, não gosto. Coisa meio ET, assim, com super... Não gosto. Gosto do Homem-Aranha, tudo bem. Uma aranhinha ali, meio esquisita. E aí é menino, ele é inseguro, ele tem as questões dele. Ele gosta da outra menina. É, é entendeu? Isso. Aí, tipo, eu acho que o Homem-Aranha, pra mim, funciona. Sim, é um bom sim. herói ali Muito da vizinhança, assim, eu gosto. Mas a hora que chegou a animação, aquilo ali foi maravilhoso. Perfeito. No Homem-Aranha Verso eu já achei lindo, no cinema também isso, trilha sonora, todo o combo, né? Agora esse novo é difundir o cérebro. Mudaram a animação, né? Talvez uma nova revolução aí no, no, no gráfico, esse né? novo... Eu não sei, eu fiquei até preocupada com as crianças, porque é tanta coisa ao mesmo tempo agora de referência, referência de internet, de meme, misturado com os outros filmes, o jeito de contar a história, porque eles conseguem, no começo, atualizar todo mundo que não assistiu o anterior de um jeito super bonito, artístico, porque cada é, aranha-verso tem um, uma característica de arte. Então, mesmo que o cara nem entenda de arte nenhuma a criança que tá vendo. É referência, Sim, né? Então. Que vai impactando visualmente. Cara, a história é super boa. Eu amei. Eu do Ó, Eu não gosto, entendeu? Não sou essa pessoa que vou ficar aqui advogando do não sei o que, do herói, da ordem que você tem que ver, Sim. o negócio dos filmes, acho isso uma chatice. Mas essas animações aí, meu Deus do céu, os caras estão numa frequência frenética. E aí você fica até se perguntando, né? Gente, pra onde vai isso? Pra onde vai isso? Sim. Porque é muita coisa. É meio... Tá cada vez mais Meu Deus do céu. E com esse negócio de TikTok aí, todo mundo, né, com essas edições... Meu filho edita. Tem 11 anos. Daqui a um dia você vai fazer um filme com o celular. Ah, já fazem, ah, né? Sim, assim, sim, Mas tô sim. dizendo... É, é o, o lugar de como você comunica aquilo é muito rápido. Sim. E muito editado. Muito bonito, esse filme aí, eu saí do cinema de cara, meu, eu falei: "Que que é isso aí, cara? Eu não entendo nada de herói nem nada". e já entendeu? É o que já eu, eu falei. Eu nem sou a é. crítica específica, Sim. eu não vou aqui ficar: "Olha, gente, porque deixa eu vou eu... falar, não Ele sei. Explodiu do prédio a 90 graus, aí Explodiu né? a minha mente. Muito bom mesmo. Explodiu a minha mente e sem ser estudiosa do assunto, Homem-Aranha ou sei lá que versos e tudo, eu entendi tudo. Isso é muito legal. Independente de acompanhar isso tudo é ou não, mais você. Isso é foda. Você Por isso entendeu, que eu gosto, às vezes, nesse assunto, eu, eu adoro não saber nada. Uhum. Porque o cara que fica lendo 70 livros e tal, obviamente que ele vai entender. É, vai sim. ter o easter egg lá pra ele, que só ele vai entender. Ele vai se achar, vai ficar feliz pra caralho. Exato. Mas. 90% sabe por que das pessoas tá é, sabe? Eu sei. Ah, o dedo número 2 tem um anel porque em mil, legal, mas é, tipo pô, isso. 90% das pessoas não fizeram essa Sim. lição de casa e elas têm que entender também. Vingadores Ultimato é um grande exemplo. É um dos meus filmes favoritos. Vingadores eu achei Ultimato. super bom também. E eu super entendi. E isso. eu nem era estudiosa. Eu não vi não sei o que na ordem ah, é. certa. Nem e sei qual é a ordem 22 certa. E dois filmes pra ter a ordem certa? Pois né? é, é, tipo, Capitão América, nunca assisti. E deu tudo certo. Não, eu consegui entender lá no final, é, entendeu? É tipo, acho que é isso. O... E a boa série também é assim, Sim, sabe? Muita gente fala, ah, agora eu vou ter que rever a primeira temporada. Não. A boa série, na segunda temporada, em roteiro, te entrega tudo o que você precisa saber para entender e continuar a história. Se ela não te entrega, lamento. Dark, você não fez isso, né? A gente teve que ficar revendo sem entender nada. Dark. Tipo. Ah, ah eu, eu vejo uma série e preciso ver um vídeo depois para entender o que aconteceu. É. Não, gente, não vou ver um vídeo depois para entender o que aconteceu, cara. A série. Sim, sim, sim. É a série. Eu fui assistir é, Dark depois de já ter assistido Interestelar, então eu entendi a série. Tá. Mas é um filme nada a ver com. Não, né? meu, assim, não dá. Você é. tem que entender. Você tem que entender. Sim, sim. Eles fizeram muito no começo, tava bem legal, porque tem a mancha na cara de um. Os cortes, porque Sim. são atores que você nem conhece, então demora, né? Demora pra você entender a linha quem do é tempo. Quem é quem, aonde, em que lugar. É Aí eu acho que tava super bonitinho. De repente, virou um, meu, aleatório que você precisava de uma planilha. Aí eu falei, ah, gente, supera, não dá. Mestrado para assistir, dá. Planilha, ver um <laughs> vídeo depois. Não dá, gente, sinceramente. Eu não gosto de série assim. Fazer um Enem… Pra... Ah, sabe assim, <laughs> só quem… Ai, você não entendeu a série. Não, desculpa. A, senhora, assim, tem a série legal, com a de vinho assim. todo mundo entende, gente. Game Verdade. of Thrones. Sua avó vai entender. É uma novela mexicana com dragão, ela vai achar ótimo, ela vai entender. A série boa, que faz sucesso, todo mundo entende ela. Ela não é uma coisa é, que precisa de um livro, entendeu? Não é. Tudo uhum. bem. Ela vai contemplar essa pessoa também. Sim. Que vai fazer uma teoria, uma crítica, uma projeção. Legal, mas as outras pessoas do mundo precisam entender, verdade. entendeu? E, e os sucessos são assim, Game of Thrones é assim. Pode ter várias pessoas que se acham mega especialistas em, sei lá, que dragões e todo que, mundo odeia o Chris é muito bom. Todo mundo é entende, dá tudo é. certo. Todo Game of Thrones também é que às vezes é, fica verdade. aquele nicho repercutindo, que você fica. Eu demorei para ver por causa disso, sabia? Eu ficava, eu não vou entender nada. Essas pessoas leram 10 livros de Martin e elas têm dicionários para falar de dragão, eu não vou entender. E hum, aí opa. eu vi que o quê? Que eu entendi. Pô, todo mundo entendeu. Vai entender todo mundo. Não é só essas pessoas. Porque a série é boa. É boa, é verdade. Sempre que uma série. Você é, não entender nada. Acho ela é ruim. É é. Não fica mal, não? Tipo, pensando. Ai, gente, não tem eu problema não consigo de coisa ruim. entender. É ruim. É. E se você quiser ficar vendo vídeo para entender série, também vai lá. Democracia. Vai... Cada um faz o que quiser. É verdade. Paulinha, a gente tem uma. Perguntinhas para você, tá? Vai, perguntas. a gente. Ah, um... Só pra um PS aqui, um desenho que me pegou muito foi Como treinar seu dragão da DreamWorks. Ah, é muito bonitinho. É. Chorei tu, em todos. Ah, eu choro em vários desenhos também. Meu, eu já contei aqui em off, né? Sim, que sim. ele viva, a vida é uma festa, ah, gente. É. Meu filho me expôs no cinema. Mãe, você tá chorando? Bem naquela hora de silêncio! Eu. <laughs> Chorou! Tô, <não>. Tô chorando. <laughs> Tô, chorando. <laughs> Tô chorando. Fala com é Ué, de mas de... aí que a gente sabe que é bom, né? É muito bom, é muito, muito bom. Que emociona a gente. Eu acho o desenho é legal, porque se você for parar pra pensar. Tá num nível tão absurdo, porque é um desenho. Não existe personagem, não existe ator ali. É, é um desenho. É uma animação. Por mais que tenha a captação de movimentos. Não, mas é tudo te, história, nossa, né? Eu é assisti história. recentemente, de novo. É, é um filme religioso, mas perfeito. O Príncipe do Egito. Ah, eu conheço a história, né? O eu não assisti filme, o filme. É um desenho. Cara. Que entrega, que entrega. Muito Mas as boa. histórias religiosas são muito fortes, né, e muito boas. O, o príncipe do Egito, sendo sendo de, de, do meu lugar de fala, eu, eu desconheço coisa melhor do que o príncipe do Egito, porque tem tem emoção. Não é só ah vamos falar da Bíblia, não é só isso, é, é a parada. E essas, esses antigos também irmão Urso, irmão Urso é muito bom, choro toda vez que eu vejo. É, Spirit, Bambi. Bambi. Spirit vão mexer com também. Bambi agora, né? Vocês estão sabendo? Não. avão ah, vão. fazer live action de Bambi. Sério? Ai, gente, juro. Foi Sei foi lá, é, ok. Eu ainda nem vi a pequena sereia. Ah, não vi também. Mas eu acho que eu vou gostar. Sebastião, sim. É. É que eu achei que era podia ser mais fofinho os bichinhos, né? Sem ver o filme, gente. Nem vi. Foi mais provar. Mas a arte ali. é. Mas sim, sim. agora eu vou assistir com calma em casa. Com as crianças. Eu adoro ver com criança. Que criança. É um ser maravilhoso que não mente. Sim, é verdade. Então, não gostou, eu é. gosto de ver, é. Eu vi Pinóquio, esse do Del Toro. Sim. Aliás, que filme de stop motion. Também sou apaixonada. Aliás, Box Troll, que também é. Stop motion, pra mim, é a arte da, na, da animação. Da paciência, do esmero, do, de tudo. Esse Pinóquio que tá na Netflix do Del Toro, assistam, viu? É. Emocionante, as crianças ficam loucas. Eu odeio o Pinóquio da Disney, tá? Acho um dos filmes mais chatos do mundo. Aquela história lá daquele Pinóquio com aquele grilo falando. Sim, Acho sim, uma sim. chatice aquilo ali. Totalmente diferente o do Del Toro. E tem um documentário depois sobre o filme que. Aí você vai ver o que, que é. Ah, é um monte de desenho, ah, um monte de boneco de massinha. Vai lá ver como é que é que faz. É verdade, é verdade. Maravilhoso. É. Perguntas, vai. Vamos lá. Aí, ó, já, a galera já tá atualizada aí, ó. Como foi o programa com o Carlos Alberto? Ah, vai. É. Segunda-feira, 10 da noite, Roda Viva, com Carlos Alberto de Nóbrega. Esse é o homem que é a história da televisão viva. Acho que, assim, deu quatro anos que tinha TV, ele já entrou. Que é filho do Manuel de Nóbrega, que também é um comunicador gigantesco, que criou a Praça da Alegria. A Praça é Nossa, já há mais de 30 anos com o Carlos Alberto. Foi maravilhoso. É, um, porque, para mim, em especial. Foi muito emocionante, porque como ele trabalhou com o meu bisavô, trabalhou com o meu vô, porque ele escreveu Família Trapo, meu vô era diretor de TV, Sim. então tem um lado emocional forte, até antes de começar, o Carlos Alberto falou comigo, contou umas histórias, então foi especialmente emocionante, mas porque, meu, ele foi muito aberto, respondeu sobre tudo, acho que Todas as polêmicas possíveis que aconteceram e... Foi uma grande celebração, né? Ano que vem ele faz, set... acho que 70 anos de história de televisão, sei lá. É muita coisa. É muita, muita coisa, coisa, gente. Eu... É muita. Então, assim, e ele é um roteirista incrível. Ele escreveu para os Trapalhões, ele escreveu Família Trapo, ele escreveu com... junto com o Jô Soares, ele... Amigo de Chico Anísio, ele... Gente, tudo. Trabalhou com o Boni, sei lá... Tudo, tudo sim, que já aconteceu sim. na TV, muito provavelmente tinha texto ali do Carlos Alberto de Nóbrega, parceirão do Golias, Silvio Santos, considerava o pai dele pai. Silvio Santos vem para São Paulo com 24 anos, começa a frequentar a casa do Manuel de Nóbrega, que ele começa a chamar, considerar pai e o Carlos Alberto é o filho com 18. Sim. Então ele conhece Silvio Santos desde os 18 anos, Beleza. Silvio Santos com 24, quando ele era um comunicador em início de carreira, assim. Imagina. E a Maísa ainda, ainda tinha 13 anos. Ah, é. Lá. É. Já estava. Com é. caixinhas e tudo. Até hoje. Goste então, assim, é muita história. Foi maravilhoso, gente. Acho que vocês têm que assistir e ficar o registro, né? Eu gosto dessa função que a Vera Magalhães tem ali de elencar as pautas e de trazer esses registros que são históricos para a televisão. Porque tem uma importância gigantesca você ter esse registro do Carlos Alberto de Nóbrega. Tem uma importância. E, e muitas tem, vezes claro. as pessoas não se lembram disso. Não se lembram. E às vezes é tarde demais. Às vezes é tarde demais. E a Vera tem feito um trabalho maravilhoso de levar as mais diversas figuras para o centro do roda. Tanto do ambiente das artes, não só do ambiente político, é, sabe? E também um trabalho muito legal de diversidade entre os entrevistadores. Então muito eclético, sabe, rodando aquela bancada, trazendo gente nova. Olha, é ali e tem um peso tá ali, viu? Sim, é, tá... não é a só gente... quem tá no centro do roda não, quem tá para fazer pergunta, porque não sei se vocês sabem, lá não tem nada combinado, né? Roda viva funciona assim. A primeira rodada é, é na roda, a roda viva então Vai no sentido horário, cada um faz uma pergunta. Ninguém sabe o que, que o outro vai perguntar. Não tem um combinado antes. Oi, olha, eu vou perguntar isso. Aí você. Não tem. Ninguém sabe o que o outro vai perguntar. Então, a primeira roda é organizada, bate a primeira roda, termina o primeiro bloco. Depois. Não tem. Salve-se quem puder. Entendi. Você é meio pede, vai, vem, entra, Muito... coloca, questiona. Então para quem faz a entrevista também, é difícil, porque, cara, eu eu costumo quando eu vou, é a terceira vez que eu vou, eu, eu faço uma média de 21 perguntas pelo menos, porque normalmente alguém faz a mesma pergunta que sim, você, sim, sim. sabe? E aí tipo, se perguntou, agora tem que ser outra coisa. Às vezes o cara também diz algo que puxa alguma outra coisa. Então tem uma dinâmica muito assim, e mesmo quando é gravado, é gravado ao vivo, né? Tipo, não é gravado, errei. Para. Entendi. Não tem isso. O que né? foi ali vai pro ar. É. Entendi. Então foi muito legal. foi muito legal. Acho que vocês vão gostar bastante. Segundas 10. Segundas 10. Luan Guiar, Luan é seu fã, tá? Da minha cidade. Um abraço, é... Luan. Luan Guiar. É, saudade de ver você na Jovem Pan. E você acha que a Jovem Pan está sofrendo censura? Se não quiser responder. Não, não, eu posso falar. Eu acho que assim. É... Entendo que as pessoas tenham saudades, Sim. fico feliz, porque é eu, obviamente. Um, é, um afeto, né? é, era meu trabalho e fico feliz, mas o meu tempo lá já foi. Eu acho que agora é uma questão que está na justiça, gente. Entendi. O que um acha ou deixa de achar, eu nem acho que faz diferença o que eu acho ou não acho. O que, que eu penso? Que hoje essas questões jurídicas. Sabe esse lugar que eu estava dizendo da gente ter que entender tudo e de sim, tudo? Sim, tem que ter a pessoa sobre do tudo. jurídico, ela estuda a vida inteira e eles mesmos discordam entre eles, na é verdade. É verdade. Na é verdade? Sim, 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 com certeza. Quem sou eu que nem direito fiz para opinar a respeito de uma questão jurídica? Se tiver quatro advogados são cinco. Opiniões. Eu acho que o advogado da emissora já se pronunciou. Eu acho que a questão da cassação é uma questão muito delicada. Isso nunca aconteceu na história do Brasil. É. Isso é muito sério, gente. Isso é muito sério e se estende, abre um precedente que eu acho que é perigosíssimo. Né? Sim, com certeza. Só esse ponto que eu acho o crucial aí, que eu acho que é universal. Todo mundo deveria pensar nisso, independente de, do que, que você acha. Verdade. Cassação de concessão, algo sem precedente no Brasil, é um lugar perigoso. E a questão jurídica, você pode pegar aí fontes que um vai dizer, sim, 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 acho que é, outro vai dizer, não, acho que não é. E quem sou eu para opinar a respeito você disso? você sua opinião também, Mas as pessoas ficam cobrando também é que eu comente a respeito disso. Vamos lá no meu Instagram sim, o tempo inteiro. Ser, eu não vou ficar comentando a respeito disso, gente. É um negócio que está na justiça, a empresa já se defendeu, já se pronunciou oficialmente, eu não faço mais parte da empresa. Não tô mais lá, não tenho que responder por coisas que acontecem lá, Sim. não tenho que responder, não tenho, eu não tenho nem. Eu nunca tive gerência sobre nada que aconteceu lá, nunca. Eu era uma funcionária, como muitos são. Sim, claro. Sempre tentei fazer o meu trabalho do jeito que eu acreditava, sempre falei sobre as coisas que estavam ali quando eu estava naquele lugar, hoje eu não tô mais. Se você quiser falar sobre café, posso te dar uma opinião aqui desse café que eu tô tomando agora. Não tenho o que opinar sim, sobre sim, sim, sim. algo jurídico, que eu não sou dessa área e de uma empresa que eu não participo e não participei de nenhuma decisão. Então, não tenho muito o que falar, sabe, sobre sim. isso. Eu só acho que a questão da cassação de concessão é um lugar perigoso. Eu acho, acho que um acho uma situação chata porque as pessoas veem vocês, assim, como referência, querem saber to tudo, toda hora. Então fica uma situação chata para vocês. Não acho que é chato, eu só acho que assim, gosta, o que né? é que você acha sobre. Gente, é verdade. Não acho nada, não tenho que achar nada. Sim, é um sim, problema sim. sério. Não é uma coisa o que, que eu acho. É um problema não sério é que tá na justiça. Agora. E eu não, não acho só acho que a história da cassação da concessão é alguma Legal. coisa que todo mundo devia pensar, porque é um, é um lugar perigoso. É um lugar bastante perigoso. Paulinho. Lembra que o Bolsonaro falava que não ia renovar a concessão da Globo? Lembro. Vocês achavam isso perigoso? Então, assim, é só, só isso que eu acho, Sim, que as claro. pessoas vão pensar um Com pouco, certeza. independente do que pensam, sobre essa ou aquela empresa. Só esse lugar. Tem que pensar, é muito delicado mesmo. Foi um grande prazer te ter aqui comigo. Que bom! Tá bom. É, como que a galera te encontra no Ai, Instagram? Ai, gente, o mais programas... fácil é o Instagram, que lá tudo tem, né? sai lá que tudo acontece. Mas enfim, vamos fazer uma listinha. Instagram Paula Carvalho Joly. Tudo está postado lá, tudo que eu faço eu coloco lá, cortes, dicas de série, dicas de filme. Aliás, eu fiz um post hoje que tem um monte de gente interagindo, tá muito legal, que são filmes que marcaram a minha vida. Legal. E aí eu pergunto assim: que ano que você nasceu? Uhum. Pra ver se a gente tem a mesma idade? Então, <laughs> porque muita gente que me segue tem meio a mesma idade. Então, são filmes super afetivos, que eu acho que vai pegar para vocês. Então, deem uma olhada lá. Eu tô fazendo o Coração Peludo, que é esse podcast maravilhoso muito com legal. a Pamela Magalhães sobre relacionamento. E a gente tá na oitava temporada, um trabalho muito lindo, onde a gente troca muito com os nossos pelúcios, que a gente ama. Já tá com mais de 20 mil pessoas no nosso Instagram. É, uma audiência muito grande também no Spotify, que agora também tem vídeo, né? Spotify em vídeo. E aqui no YouTube tem o um canal do Coração Peludo. Então, episódios novos todas as quintas, às oito da noite. É, e até o que foi lançado ontem Sim. é bem legal, que é tipo, como saber se acabou. Sabe quando você termina? E aí você Porque quer saber se acabou. Será que né? acabou? Será que. A Pâmela é aquela fada sensata, cristal sem defeitos, que vai ajudar vocês. E aí, toda segunda. Essa novidade que é só em áudio não vai ter vídeo, gente. É a pessoa aqui, ó, gravando, que é o ansiolista. Que é a minha ansiedade no domingo, as coisas que, enfim, geram ansiedade e que me fazem pensar. No podcast é bem rapidinho, porque falar sozinho não é fácil. Muito melhor quando tem alguém. É muito, melhor, muito é, melhor. Falar sozinho não é tão <laughs> simples assim. E tá só no, no Spotify. Então, vocês procurem aí, Anciolista, podem seguir, das Cinco Estrelas, que faz aquele serviço de ajuda para quem faz conteúdo. E tem essas participações aí, né? Segundas 10 no Roda Viva, hoje aqui com você. Sim, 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 sim. Tenho ido também no Flow News, algumas vezes, já ah, foi umas duas já. vezes, foi bem legal. Fui no programa do Tramontina, enfim. Essa é a vantagem de você não estar todo dia no mesmo lugar, gente. Você pode estar. Cada Sim. dia em outro lugar, fazendo alguma outra coisa. Públicos diferentes, né? Pessoas diferentes. É, é muito legal. É muito legal é, trocar, né? Sim. Eu gosto bastante. Galera, então é isso aí. Eu espero que vocês tenham curtido, tá? Deixa seu like aí. Vamos chegar a 100 mil inscritos esse ano. Vamos chegar a 100 mil inscritos esse ano? Eu creio, hein? Eu creio 100 nisso. mil inscritos, Ó, gente. Que chique. Falta 80, mas vai chegar. Falta 80 vai mil Vai chegar. Né? Ué? A gente vai chegar a 100 mil inscritos. É assim. Em março, em março a gente não tinha. Em março a gente tava com 4 mil, então. Se vai chegar. Se multiplicando, vai chegar. Você vai chegar. Então, vamos chegar aí. É ó. isso aí. Trazer a placa para esse estúdio aqui, eu vou gritar muito. <laughs> então, ó, se inscreva no canal, a gente posta muito shorts, então acompanha os conteúdos que a gente posta. Todo dia tem vídeo aqui no canal, então assista aí, tem muita coisa. No Instagram também a gente posta a agenda lá, arroba o Minuto Jovem, que eu mudei agora porque tava grande, né? E não tem o Minuto Jovem, o perfil Minuto Jovem tem dois seguidores é. e o cara não posta, tipo assim, há três anos. Então libera para nós aí, por favor, meus queridos, tá? Então é isso aí, pessoal, muito obrigado, nos vemos no próximo episódio. Valeu, Paulinha. Valeu, gente. Obrigada. Falou.